É um defeito da máquina GE que trabalha com solenoide, que a hora que ela começa a bater, ela puxa o solenoide para agitar. Então, a hora que ela liga o solenoide, ela faz assim, tá, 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 e não bate. E ela fica piscando a placa a hora que acontece isso. Então, esse defeito é bem simples. Esse defeito é o camis. É o camis que ele, como ele está um pouco gasto, na hora que o solenoide vai puxar ele, ele trava.